Olá, amigos Logos Apologética, tudo bem? Aqui é o Emerson e neste vídeo nós vamos aí, né, responder, né, um amigo aí, né, responder um leitor também que nos pediu para dar uma resposta, responder esse vídeo aqui chamado Abraão não existiu, nunca existiram Sara, Isaac, Jacó, José e Moisés, né, do canal Verdades Ocultas da Bíblia. Como vocês sabem, pessoal, o meu canal aqui está precisando muito do apoio de vocês, tá? Nós publicamos aí conteúdo de alta qualidade, de muita qualidade, né? Porque eu cito fontes, bibliografias, e eu preciso muito do apoio de vocês, pessoal, para que o canal continue. Nós temos o blog, temos outras redes sociais, mas para que o canal continue a crescer, eu preciso que vocês se inscrevam, vejam se vocês estão notificados aí e divulguem esses vídeos, né? Porque são muito importantes, pessoal, porque nós vemos muitos vídeos aqui no YouTube, céticos, né? E com alguns equívocos que eu acredito que precisam ser respondidos, tá? Inclusive nossos amigos aí. Se você também quer que eu responda algum vídeo, apoie a gente, apoie aí no Pix, né? O amigo, né, apoiou-nos no Pix. Então você também pode nos apoiar no Pix para que assim eu possa continuar dar uma resposta aí, certo? Aos céticos, aos críticos da fé cristã, do cristianismo, da Bíblia, das evidências do cristianismo. Tá bom, pessoal? É muito importante. Nós vemos muitas mentiras, algumas coisas infundadas no YouTube e as pessoas caindo, as pessoas sem critério, vendo o outro lado também. Então é importante ver os dois lados, pessoal. Há muitos bons livros que não estão no Brasil. Então eu trago esse conteúdo aí, faço resenhas de livros no Logos, tá? De arqueologia, de evidências bíblicas. Então acho importante vocês verem isso, tá bom, pessoal? Então vamos passar aqui um trechinho do vídeo aqui do amigo, né? De acordo com os estudos científicos da história e da arqueologia, de mais de um século de pesquisas, com as técnicas mais avançadas até que temos hoje em dia, não há nada, nenhuma evidência acerca dos patriarcas bíblicos. Abraão. Bom, antes de mais nada, é importante notar como a história funciona, a documentação histórica, já falamos muito sobre isso, né? Ausência de evidência não é evidência de ausência. Não significa necessariamente que só porque a pegada ali de um personagem, assinatura, o RG de um personagem citado historicamente não existiu, não há, não significa que não existiu. Então, pessoal, não é assim bem que a história trabalha. Se fosse assim, eu pediria para os ateus aí céticos me darem evidências de Aníbal, né, do general Aníbal que invadiu ali, que foi para Roma, né, com os elefantes. Me deem evidências concisas, evidências ali tangíveis disso, né? Então, pessoal, não é bem assim, né? Nós vemos que a história, quanto mais antiga, inclusive, requer outros fatores para corroborar, né? Já falamos sobre isso, inclusive, no Novo Testamento, que os ateístas gostam de delirar aí, falando que Jesus não existiu e tudo mais. Inclusive, eles dão mais não duvidam que Alexandre o Grande existiu, sendo que Alexandre o Grande foi mencionado 300 anos depois por Plutarco, né? E ninguém duvida disso. Então, é preciso cuidado, pessoal, antes de você afirmar, né? Então, é interessante o vídeo aqui, realmente mas é importante dar uma resposta. Não é só acho que vejo que é interessante vermos aqui o outro lado, porque muitos citam esses arqueólogos minimalistas, né? Israel Finkelstein e outros. É importante ver os dois, né? Isso. Abraão, Isaac, Jacó, José, Moisés e por aí vai. O O que que nós nós temos temos evidenciado evidenciado é é uma uma narrativa, narrativa, uma uma história história construída. construída. Alguns Alguns vão vão dizer dizer uma uma história história construída, construída, mágico-simbólica. mágico-simbólica. É preciso ter cuidado. Normalmente essa visão realmente crítica, né, minimalista, né, que procura tirar, principalmente naturalista, todos os aspectos ali da Bíblia. Evidentemente que fundamentalistas, né, nós não somos fundamentalistas. Simplesmente é preciso analisar os dois lados. Há outras aqui. Então preciso ver, né, pessoal? Então eu acabei de publicar um artigo no Logos, para quem não viu, respondendo esse vídeo, tá? O artigo está aqui, né, chama-se Resposta ao Vídeo, né? Abraão não existiu, está tudo aqui. Então vocês podem ver
aqui no blog do Log, já refutei ponto por ponto, respondi ponto por ponto dele, com mais detalhes, né? Então nós vamos ver aqui que é preciso citar essas coisas também, né? Outras fontes históricas também. Recomendo muito, pessoal, esse manual de arqueologia bíblica, do Thomas Nelson, tá? É do Randall Price aqui. Então é importante aqui vocês cliquem nesse link aqui, ó, comprar na Amazon, e vocês vão poder comprar com desconto, com especial e tudo mais. Tudo que vocês forem comprar na Amazon, compre por esse link. E também eu conheço a sua Bíblia de capa a capa, para quem quiser aprofundar-se aí mais nos estudos bíblicos, tá bom, pessoal? Então vamos lá. É isso. Então nós vemos aqui, ó, embora seja verdade que a arqueologia ainda não tenha encontrado evidências diretas dos patriarcas bíblicos, isso não significa que eles não existiram. A ausência de evidência não é evidência de ausência. A arqueologia muitas vezes lida com fragmentos de civilizações antigas e a maioria das descobertas ainda não foram feitas, tá? Então nós vamos ver depois lá que o amigo aqui vai citar um livro, né? Vamos ver. Construída em torno de mitos, de lendas, de arquétipos. O que temos de... E nós vimos isso já, que mitos não necessariamente significa mentira, tá? Coisa inventada, preciso... Fato no pensamento Exato. Do fundamentalista religioso é que a história de Israel teria se originado naquilo que chamamos de Babilônia, com a migração de Abraão e Sara a partir do ano 1800 antes da Era Comum em direção a uma terra prometida. Vamos à leitura do excelente livro. Como o vídeo da amiga lá, né? Uma historiadora que falou, né, ligou lá com outro, que essa trajetória de Abraão foi, na verdade, dos judeus pós-exílio, né? Eles imitaram esse trajeto que Abraão fez, é exatamente isso. Tudo no sentido, assim, de uma construção mito-histórica, né? Uma construção só, totalmente de sentido. Então, a questão é isso aqui, pessoal, é exatamente isso, né? Nós vemos muitos vídeos tentando pôr dúvidas, mas é importante dar uma resposta também do outro lado. Certo? Nós já falamos sobre isso, inclusive essa curiosidade sobre Ur, né, que existiam duas cidades chamadas Ur dos Caldeus, uma mais ao norte. Então, não é simplista você simplesmente chegar e taxar, não existiu, não, são puramente... Por quê? Na mente de uma pessoa leiga, que não lê, não tem conhecimento, que já ainda mais tem preconceito, ela vai realmente pensar que a Bíblia é totalmente inventada, é manipulada, são fantasiosos. Não é bem assim. É importante entender os dois lados, é muito mais complexo. Não é esse simplismo, simplesmente, pá, a pessoa não existiu. Não é bem assim, seria o mesmo que você falar que, como disse, Alexandre não existiu, porque sendo que ele foi mencionado 300 anos depois da existência dele. Livro Uma História de Israel, leitura crítica da Bíblia e arqueologia, livro que tem como um dos seus autores o professor, doutor, arqueólogo José Ademar Kaeffer. Vamos fazer a leitura do trecho do livro que fala sobre os patriarcas e matriarcas de Israel. Vamos... Pois bem, aí ele vai citar o livro. Então, como ele citou o livro, eu também tenho o direito de citar as fontes aqui, que eu também, né, no caso, vou responder, também dar uma complemento, responder também. Tá? Então, nós vemos aqui todas as informações que eu postei no blog, pessoal, foram das fontes aqui embaixo. Ó. Estão aqui, fontes acadêmicas, tá? Não é palpite, não. Tá? Então, é importante nós vermos alguns pontos. Eu vou ler o artigo inteiro, mas é interessante, por exemplo, mencionar as tabuinhas de Nuzi, né? Os textos de Nuzi, uma antiga cidade perto de Kirkuk, fornecem contexto para práticas culturais e legais mencionadas no Gênesis. Esses textos mencionam práticas como a primogenitura e adoção, que são paralelos aos relatos de Abraão e seus descendentes. As tabuinhas de Mari, correspondências encontradas na cidade de Mari, datadas do século XVIII a.C., mencionam os nomes de cidades que se aliam com os relatos bíblicos. Tá bom, pessoal? Então, importante... notar essas coisas, notar essas evidências, tá? Todas que nós vamos mencionar aqui, tá? Como diz aqui, ó, uma coisa a entender é que a arqueologia não corroborará todos os detalhes da história, tá? Warner Wallace aponta em seu artigo por que a arqueologia não corrobora cada detalhe dos relatos do Novo Testamento. Ele afirmou o seguinte:
Mas o que devemos dizer àqueles que argumentam que o registro arqueológico bíblico é incompleto? A resposta é melhor dada por outro especialista na área, o Dr. Edwin Yamauchi, historiador e professor emérito da Universidade de Miami. Yamauchi escreveu um livro intitulado As Pedras e as Escrituras, onde observou corretamente que a evidência arqueológica é uma questão de frações. Tá? Apenas uma fração de evidências arqueológicas do mundo ainda sobrevive no solo. Apenas uma fração dos possíveis sítios arqueológicos foi descoberta. Apenas uma fração foi escavada, e apenas parcialmente. Apenas uma fração dessas escavações parciais foi exaustivamente examinada e publicada. Apenas uma fração do que foi examinado e publicado tem alguma coisa a ver com as afirmações da Bíblia. Então vocês entendem aqui, pessoal, que não é tão simples como esses vídeos, né, principalmente do Piranda, né, e outros, que, fulano existiu. Porque eles pegam arqueólogos somente que viram uma parte, mas não vem outro, é preciso ver as outras partes. Outra parte também, tá? Então, nós vemos aqui esse livro aqui, vamos ver se nós comentamos sobre esse livro, muito interessante, né? Parece que tem na Amazon, né? Então vamos verificar aqui. Já falei para vocês, pessoal, tudo que vocês forem comprar, compre pelo meu link aqui, que assim vocês me apoiam, tá, pessoal? É, eu posso fazer uma resenha desse livro aqui, né? Então, voltando aqui, certo? É muito interessante essa nota, né? E vocês veem que é preciso citar os dois lados. É preciso citar aqui os pontos. Então, nós estamos aqui com a questão, né? Do Antigo Testamento, né? O estudioso do Antigo Testamento, James Hofmeyer, certo? Então, vamos colocar aqui para vocês poderem entender melhor. E se especializou em questões de historicidade e arqueologia do Antigo Testamento, diz: como arqueólogo de campo, estou perfeitamente consciente de quão pouco realmente sobreviveu do passado antigo, devido a forças naturais como umidade e muitas formas, deflação e terremotos, bem como impacto humano na forma de ocupação posterior nos tempos antigos, reutilização dos materiais de construção anteriores, destruição completa humana, guerra e incêndios, e desenvolvimento moderno, urbano e agrícola. Expectativas realistas sobre o que a arqueologia pode ou não fazer pelos estudos bíblicos devem ser sempre mantidas em mente, entendeu? Então é importante saber disso. Ora, algumas evidências podem ter sido desaparecidas. Peter Williams cita em seu artigo Arqueologia, Confiabilidade Histórica do Novo Testamento. Peter Williams, já falamos sobre ele, não é tão conhecido no Brasil, mas é um grande aí expositor, estudioso, acadêmico, sobre ele, certo? É importante isso, pessoal. Aquele lá falando sobre o livro Podemos Confiar nos Evangelhos, e também o link está aqui, tá? Como afirma Nelson Gluck, né? Gluck. Por um lado, pode-se afirmar categoricamente que nenhuma descoberta arqueológica alguma vez contrariou uma referência bíblica, tá? Olha que interessante. Enquanto, por outro lado, foram feitas dezenas de descobertas arqueológicas que confirmam em contornos claros ou em detalhes exatos declarações históricas na Bíblia. Da mesma forma, Joseph Free confirma. A arqueologia confirmou inúmeras passagens foram rejeitadas pelos críticos como não históricas ou contrárias aos fatos conhecidos. Tá? Então, estou citando aqui, não é palpite, são estudiosos que realmente sabem do que estão falando porque tem fontes. Vão nos livros deles e vocês vão ver essas observações, esses dados. Ou, e como observa Lee Strobel, ao tentar determinar se uma testemunha está a ser verdadeira, os jornalistas e advogados testarão todos os elementos do seu depoimento que possam ser testados. Se essa investigação revelar que a pessoa estava errada nesses detalhes, isso levanta dúvidas consideráveis sobre a veracidade de toda a sua história. No entanto, se as minúcias forem verificadas, isso é alguma indicação, não uma prova conclusiva, mas alguma evidência de que talvez a testemunha esteja a ser fiável no seu relato global. Tá? Mas aí vocês podem ver. Tá? Tudo isso, pessoal, vocês podem ver profundamente também no Conheça a Sua Bíblia de capa a capa, no curso nosso aí, nosso parceiro Edu, Interpretação de Gênesis Apocalipse, tem tudo isso muito também, muito bom. Certo? Então aqui vocês podem ver sobre Abraão. Né? Sim, é verdade que não temos nenhuma evidência arqueológica direta de Abraão, mas por que deveríamos? Ele era apenas um homem, um nômade se preferir. Então, James Hofmeyer diz, nenhum arqueólogo sério pensa que serão encontradas evidências arqueológicas diretas que possam verificar a historicidade de Abraão, Isaac e Jacó, ou que esse último e seu clã se mudaram para o Egito. Tá? Então, é importante notar aqui. Tá? Então, nós já falamos sobre um vídeo aqui, anterior no canal, sobre 10 evidências arqueológicas ligadas a Abraão. Tá? É importante entender isso.
Tá? A Bíblia de Estudo Arqueológico, né, certo? Vocês podem ver aqui também, complementando esse aqui, né? Diz o seguinte: nenhuma menção aos patriarcas, Abraão, Isaac, Jacó, Israel, foi encontrada em documentos extrabíblicos. Nem devemos esperar tais referências. Vivendo como nômades nas periferias das áreas povoadas, os patriarcas vagaram entre os grandes impérios da Mesopotâmia e do Egito, e suas atividades teriam sido insignificantes para os escribas e analistas da época. As narrativas, que por sua vez fazem poucas referências a acontecimentos políticos daquela época, são, no entanto, históricas, não mito ou ficção. Os escritores bíblicos simplesmente selecionaram material apropriado aos seus objetivos teológicos. Tá? Olha só que interessante, pessoal. Então não significa inventado. Né? Existem várias razões, né, para aceitarmos relatos bíblicos, né, acima e além dos compromissos básicos de fé, para aceitarmos relatos bíblicos como historicamente confiáveis, entre elas. Né? Dado que os sistemas de escrita já estavam em uso no terceiro milênio, tá vendo, Antônio? Miranda, certo? Antes de Cristo, é desnecessário assumir que existiu um longo período de transmissão oral entre os próprios acontecimentos e sua documentação em registros escritos. As pessoas do final do terceiro milênio e do início do segundo milênio, antes de Cristo, mantinham registros escritos e não dependiam da memória para assumir, né, para assuntos que consideravam importantes. Os acontecimentos do período patriarcal podem ter sido registrados logo após sua ocorrência em textos que os escritores bíblicos utilizaram mais tarde como fontes. Tá? Então, olha só que interessante aqui. Vocês podem ver as informações aqui na Bíblia de Estudo Arqueológico, tá? Com fontes e tudo mais. Tá? Pessoal, há muito mais aqui. Tá? Então, a menção aqui, olha lá, a viagem dos patriarcas não deve ser considerada improvável, né? Porque tá, textos de Ébla e Capadócia indicam que viagens, comércio e trocas, né, de tudo, ocorriam regularmente todo o Antigo Oriente Próximo, tá? Olha que interessante, pessoal. Então, muitos detalhes aqui, tá? Nomes, por exemplo, nomes semelhantes a Serug, Naor, Terá, Abraão e Jacó aparecem em documentos da primeira metade do segundo milênio, tá? E mostrando que esses nomes eram comuns naquele período. Os nomes dos reis mencionados em Gênesis 14 são difíceis de explicar, mas as evidências colaboram, perdão, com a própria história, tá? Então, tem muito mais aqui, tá? As histórias patriarcais refletem fielmente costumes que não foram praticados em instituições que não existiram durante períodos posteriores, algumas das quais foram até proibidas pelas normas religiosas do Israel posterior. Tá, pessoal? Então, tem tudo aqui, tá? Olha só, a evidência aqui dos nomes, de Serug, Naor, Terá, né? De acordo com o Antigo Testamento, a pátria original do patriarca ficava no centro-sul da Turquia, numa área conhecida como Arã, na Haraim, tá? Ou Padan Aram. Entre os nomes genealógicos de indivíduos listados em Gênesis 11, 3, Serug, Naor, Terá, sobreviveram desde a antiguidade também como nomes de cidades nessa região. Os nomes desses personagens bíblicos foram preservados na mesma área onde a Bíblia especifica a origem dos patriarcas. Tá? Olha só que interessante. Serug, bisavô de Abraão, gerou Naor aos 30 anos e morreu aos 230. Seu nome, que corresponde ao lugar chamado Sargi nas inscrições assírias do século 7 a.C., continua vivo como a moderna Suruk, né? 56 quilômetros a noroeste de Arã. Ó, Naor, avô de Abraão, gerou Terá aos 29 anos e morreu aos 148 anos. Já falamos sobre essa questão de idade. Uma cidade chamada Naor é mencionada em 24:10 como lar dos descendentes de Betuel, ou dos filhos de Naor, né? Essa cidade particular também é mencionada em textos de Mari, da Capadócia, do século 19 ao século 18 de Cristo, bem como inscrições assírias. Então vocês podem ver muito mais aqui, tá bom, pessoal? Tá, a gente já publicou sobre as evidências históricas, já falamos sobre isso, tem muito mais. Tá? Sobre como as evidências arqueológicas dos textos de Mari não dão boa credibilidade ao motivo pelo qual o pai de Abraão, Terá, deixou Ur e seguiu para o norte. Tá? Então, a resposta em Gênesis, olha só, três evidências principais em relação a Abraão. Olha só que interessante, pessoal. Essas informações vocês não vão encontrar aqui. Tá? A cidade natal de Abraão, Ur, foi escavada por Sir Leonard Woolley, com evidências surpreendentes e quase luxo. Né? Os costumes dos tempos patriarcais, conforme escritos na Bíblia,
são endossados por achados arqueológicos em lugares como Ur, Mari, Bogadzocói e Nínive. Tá? Esses foram registros escritos naquela época, e não apenas registrados por escritos muitos séculos depois. Eles carregam as marcas de relatos de testemunhas oculares. Assim, o relacionamento de Abraão com Agar é visto sob uma luz diferente ao compreender que a mulher que não pudesse gerar pessoalmente um filho para seu marido deveria fornecer-lhe uma de suas servas. Tá? O registro bíblico nos diz que foi Sara quem se aproximou de Abraão e sua empregada Agar foi cúmplice voluntária em ter um filho de Abraão. Assim, ela ganhou segurança econômica e prestígio pessoal. Enfatizamos que não foi Abraão quem fez a primeira abordagem a Agar, mas a esposa de Abraão, Sara, de acordo com os costumes da época. Os registros de 5 reis que lutaram contra 4 reis. Então vocês podem ver, pessoal, que há sim muita corroboração. Tá? É importante entender esse outro lado também. Eu fico vendo esse pessoal naturalista, na científica, sempre tentando ver por uma abordagem naturalista, né? Tipo, evoluiu e tudo mais, tá? Gênesis. Então nós temos aqui, pessoal, o artigo está completo, vocês podem ver muito mais aqui, tá, pessoal? Há muito material interessante aqui, vocês podem ver, tá? E para responder esse vídeo aí, tá bom, pessoal? Então, inclusive aqui, né, os livros de Gênesis, Êxodo e outros textos, utilizam uma mistura de genealogias, leis e narrativas para transmitir história e identidade cultural, tá? E também temos aqui, como eles falam, né, a alegação, as histórias dos patriarcas são puramente simbólicas. As histórias dos patriarcas são centrais para a identidade israelita, né? Festividades como a Páscoa, profundamente realizadas na história do Êxodo dos patriarcas, sugerem uma base histórica significativa. E depois aquela questão do uso de camelos, né? Tem muita gente que fala, no tempo de Abraão não havia camelos. Mas essa alegação é baseada na falta de evidências arqueológicas claras de camelos domesticados, tá? Então aqui, há evidência sim, então vocês podem ver aqui as informações. Tá bom, pessoal? É isso aí. Se vocês gostaram do vídeo, curtam, comentem e compartilhem. Tá bom, pessoal? É isso aí, um abraço.